1年ほど前、サニーゴの存在は海軍にバレ、激しい戦いになり、二人はそこでリタイアした。じゃあ、そこから今日まで船が無事だったのは戦士がもう一人いたからだ。大岡七部会の大男、バーソロミュー・クマだ。Todos os olhos estão voltados agora para o capítulo 1099 de One Piece. Eu tenho certeza que todo mundo que ama One Piece está incrivelmente animado e ao mesmo tempo triste com um flashback de Kuma e está ansioso para saber tudo o que aconteceu com ele. O arco da Ilha de Egghead com certeza vem sendo fascinante desde o começo, com muitas revelações, e nós só podemos esperar que One Piece mantenha essa qualidade conforme o arco avança. No capítulo anterior, o flashback de Kuma progrediu bastante e mostrou a morte de Guine junto com o nascimento de Bunny. Foi revelado a doença que causou a morte de Guine, e agora essa mesma doença vem assombrando Bunny, e é claro que os próximos capítulos de One Piece continuarão focados em como conseguiram uma cura para isso. Além disso, teremos outras grandes informações. Então, se você quer saber tudo o que vai acontecer no capítulo 1099 de One Piece, vem comigo, porque eu vou falar disso agora. Mas antes, já deixa aí aquele likezão. E se você ainda não se inscreveu no canal, já aperta aí esse botão de inscrição. E é claro, ativa o sininho para não perder o melhor conteúdo de One Piece. Então, sem mais delongas, bora para o vídeo! Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Como já é esperado, o capítulo 1099 de One Piece provavelmente focará em Kuma e Bunny embarcando em uma aventura. Os dois com certeza viajarão na tentativa de encontrar uma cura para a doença da escama de safira, que nesse momento também afeta Bunny. Já foi revelado que é uma doença muito perigosa e leva à morte. Se aquele que está acometido pela doença for exposto a qualquer forma de luz, seja ela natural, luz solar ou a luz da lua, essa doença irá se espalhar de uma forma incrivelmente rápida. Contudo, mesmo se a pessoa não for exposta a nenhuma luz, a doença irá se espalhar com o tempo e então tirar a vida da pessoa. Essencialmente, é uma doença incurável que acabará por consumir a vida de quem está afetado por ela. E foi explicitamente dito no capítulo anterior que Bunny terá no máximo 5 anos de vida e que eventualmente acabará morrendo. E a partir daqui, Kuma, que prometeu a Guine que cuidaria de sua filha, provavelmente acabará resolvendo o problema com as próprias mãos, na tentativa de encontrar uma cura para a doença. É claro, Bunny não pode ser exposta a nenhuma forma de luz natural, o que significa que ela terá que ser coberta de alguma forma, e para conseguir levá-la para lugares à busca da cura, talvez Kuma a arraste em uma caixa, igual Tanjiro fazia com a sua irmã Nezuko no anime Demon Slayer. O objetivo da aventura será encontrar uma cura para a doença de Bunny, e isso certamente é algo que será abordado no capítulo 1099 de One Piece. E a partir daqui, partimos para a principal teoria de como a cura foi encontrada para a doença de Bunny. Afinal, até o momento, não se sabe como Bunny vai conseguir a cura para essa doença. No entanto, agora no capítulo 1099, essa cura pode vir na forma de uma Akuma no Mi. E estamos falando da Toshi Toshi no Mi, a fruta da idade que atualmente a sua usuária é Jerry Bunny. E é uma teoria que faz muito sentido, porque já foi apresentada uma situação em que uma pessoa doente consumiu uma Akuma no Mi e acabou sendo curada. E estamos falando de Trafalgar Law, que foi acometido pela doença do chumbo branco e ele foi curado depois de comer a Ope Ope no Mi. No caso de Law, Corazon fez um grande esforço para encontrar esta Akuma no Mi e então dá-la a Law para que ele comesse e se curasse de sua doença. Corazon pagou com a sua própria vida e com Kuma não será diferente. Afinal, Kuma irá levar Bunny em vários lugares em busca da doença e eventualmente encontrará uma pessoa que terá como curar essa doença. E estamos falando do Dr. Vegapunk. Também é possível que Kuma pesquise a enciclopédia da Akuma no Mi para descobrir qual fruta ajudaria a curar a sua doença. A Toshi Toshi no Mi é certamente uma das melhores opções e eu tenho certeza que todos ficariam bastante interessados se esse fosse o caso. Já que, em tese, ao consumir esta Akuma no Mi, a idade de Bunny também seria controlável. Ela também poderia controlar a idade de várias coisas, inclusive a idade da doença, evitando assim que a doença venha a matá-la.
Essa Akuma no Mi, com certeza, é incrivelmente útil e queremos logo que seja revelado como Kuma conseguiu essa Akuma no Mi para curar a sua filha. Mas eu vou partir para a principal teoria de que Kuma encontra Dr. Vegapunk. Como eu disse, é bem provável que Kuma encontre Vegapunk agora no capítulo 1099. Afinal, sabemos que Dragon conhece Dr. Vegapunk e eles são até mesmo amigos. E Dragon disse que fará de tudo para conseguir ajuda para Kuma. Então, se Kuma partir em uma aventura, a pessoa que ele procura em primeiro lugar tem que ser Dr. Vegapunk, afinal ele é a pessoa mais inteligente do mundo. E se há alguém no mundo que teria alguma informação sobre a escama de Safira, com certeza seria Dr. Vegapunk. E com isso, ele poderia acabar ajudando Kuma a encontrar uma cura ou ajudá-lo de alguma outra forma. E talvez seja até Vegapunk quem dará a Kuma a Toshi Toshi no Mi, ou então informações relativas a esta Akuma no Mi. O ponto aqui, galera, é que não sabemos como começou a relação entre Kuma e Vegapunk, porém, sabemos exatamente como ela termina, que é Kuma se tornando simplesmente um robô sem mente. Porém, sabemos que Kuma e Vegapunk se conheceram, visto que ela mencionou que era apenas uma criança quando foi a Egghead pela primeira vez. E é exatamente isso que pode ser destacado agora no capítulo 1099. Bonnie se pergunta, por que será que Kuma aceitou se tornar um robô sem mente? Só que para nós já ficou bem claro, foi o preço que ele aceitou pagar para conseguir salvar a vida de Bonnie. Contudo, eu acredito que não seja só isso, porque de alguma forma o Gorosei Saturno deve estar envolvido e eu vou mais além. É nesse capítulo que deve ser revelado o porquê de Monkey D. Dragon é conhecido como o homem mais perigoso do mundo. Eu duvido muito que o governo mundial colocaria alguém como acima dos Yonkous em termos de perigo só porque ele quer derrubar diretamente o governo mundial. Afinal, para ser de fato uma ameaça ao governo mundial, a pessoa tem que ter capacidade e poder para realizar tal feito. E agora, nesse capítulo, que deve se chamar Monkey D. Dragon, que será revelado o porquê Dragon se tornou uma ameaça tão grande aos Goroseis e com certeza não é apenas por causa do exército revolucionário. É nesse capítulo que deve mostrar a verdadeira extensão do seu poder. E eu acredito que essa alcunha seja relacionada à cicatriz do Gorosei Saturno. Como vimos, a sua capacidade regenerativa é absurdamente grande, porém ele tem uma cicatriz no rosto que nunca foi regenerada. E eu acredito que isso tenha acontecido em um combate contra Monkey D. Dragon. Mas e aí? Joga nos comentários o que você acha que aconteceu, o porquê Dragon é tão temido até mesmo pelo governo mundial. Se você chegou até aqui e ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal, a hora de fazer isso é agora. Infelizmente hoje eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus. Conforme a marcha do tempo, as circunstâncias levam aqueles de espírito forte. Viva como você bem quiser, Luffy. Drago, o revolucionário. A questionar o mundo em que vivem. Um dia, tenho certeza que vamos nos reencontrar.